É bi, é tri, é tetra, qualquer forma de amor é válida, é isso que eu penso, sabe? Eu adoro todos eles, inclusive. Eu mesma, sabe, Joana, tem um lado muito forte masculino dentro de mim. Existe um homem dentro de mim, só que esse homem é gay. Doris, você é tão fresquinha que teu lado homem deve ser drag queen, sabia? Araújo, francamente, sabe? Eu bem que gostaria de ser homem, sabe? Pelo menos não passaria por este tipo de constrangimento, não é? Ai! O que foi? Ai, não, uma coisinha aqui. Não, pelo amor de Deus, o que foi? Ai, uma pontadinha. Senta, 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 senta. Ai, passou, passou, passou. Põe a mãozinha aqui, Hugo, assim ele fica mais calminho. Olha... Eu não posso falar nada que esse menino reage. Você gosta dele, porque senão já viu, né? Ah, tem que cuidar bem dele. É, Luísa, difícil é assim. Sabe, o pior é que as pessoas sacam quando você é diferente e marcam em cima. Você tem que ver como é que é o meu pai comigo. E a sua mãe? Minha mãe morreu quando eu era garoto. Foi a minha avó que me criou. Ela me criou super bem. Ela é como se fosse a minha mãe, mas... essa questão eu acho que não rola na cabeça dela. Ah, é? Você acha que hoje em dia ainda tem esse tipo de preconceito? Claro que tem, Luísa. Claro que tem preconceito. Imagina se amanhã declarassem uma lei dizendo que as pessoas não podiam mais se amar, se beijar, sabe, nem mais fazer carinho, nem ter mais filmes românticos, nem música, nada. Se algum casal resolvesse bancar essa lei, você imagina como é que ia ser, como é que a sociedade ia olhar pra eles totalmente torto. A agressão que ia ser esse casal, Luísa. O que você acha que as pessoas iam fazer? Ah... sei lá. É, mas isso é um pesadelo, né? É, Luísa. É assim pra quem é gay. Sabe, tudo nesse mundo é feito pra família. Desde o momento que você nasce, eles decidem que você tem que se casar, ter filhos, formar uma família. E a partir do momento que você foge desse padrão, eles fingem que você não existe. Eu tinha pensado nisso. Eu até tenho alguns amigos héteros com esse problema. Mas, deixa, tudo bem, eu entendo perfeitamente. Sabe o que é, Luiz? Eu até gostaria de ter filhos, mas desde moleque eu vejo os outros meninos já amarradão das meninas e eu achei que eu era diferente, que eu era o único garoto do mundo com esse problema. Sabe, que eu era um ET. Que se eu contasse pra alguém, ninguém ia entender meu problema. É, eu sei, você devia se sentir como se ninguém te conhecesse de verdade, né? Isso é o que me deixa mais revoltado, Luísa. Sabe, como é que as pessoas podem amar alguém se elas nem conhecem ela de verdade? É. Olha, Gabriel, eu acho que você devia, sei lá, se abrir mais com as pessoas. Sei lá, acho que eu sou suspeita, porque eu já gostava de você antes. Mas agora que eu te conheço de verdade, eu gosto de você muito, muito mais. Obrigado. Pode contar comigo, tá? Magá, não é pra isso cair na boca do povo. Isso é uma coisa pessoal da vida do cara e o Gabriel tem direito de escolher pra quem ele quer contar. Claro!